Oyentes, en conexión con fecha histórica promedio de Anuari, 1986, cual fecha con arruba 30 estados aparte, parte, programa a hoy te dedicar, na ocasión hoy, con el año 86, se seguida 30 años pasados, Aruba adrenta è status a qui, pa decadanan, eh, differenti politico nan a lucia p, nantemè di Antaño e luche eh, di Aruba, ela hai different nombre, eh, però finalmente status a parte ta, e struttura co ave nostra bibadin, e è programma di Awe, I manhã dedica na e llegada na e fecha a qui, prome januari 2016, co tenifica, co 30 anni a passano se adrenta den status a parte. e persona ocupa il di Primeiro-Ministro, três viagens de Estado sí, a quatro. Há quatro, ah, quatro viajas. Sí, sí, sí. Senhor Nelson Oudiver. <laughs> Senhor Oudiver, bom dia. Um feliz dia não, radio, okay. um, na AVO e na Rádio Eterno. Ok. Na primeiro lugar, com vai bike dia na Páscoa? Na bom, ainda de maneira é tradicional, é, nós estamos como arubiano, de a outro. Então, ainda um bom Páscoa, esperando que o comunidade passe um feliz dia na um, festa, tranquilo, de um seno familiar. E, manero, nos tour, to visa. Aia para aia de certa maneira, nós temos a visa. Anha para anha, deverá menos. Em todo caso, é eh, uma fiesta mais bem para nós, como cristãos, uh, recordar o nascimento de New Jesus. Mas, eu vou fazer mais bem de ser familiar e como amigo. Família, família vira mais grande? Bom, família de vira mais grande. Eu tenho um neto e mais ocupação. Sim, sim, sim. Quanto? quanto Três netos, me diga Três netos. Depois de quanto ano, um, senhor Odiberto, vai ocupar? Quanto ano é de política? Sr. Ribera Adirica. Bom, 36 anos de minha vida, um, a bairro política é uma coisa. Na um, 3 de março, o um, Comitê Carabão disse que eu estava em 1975 Bairro de Bolívia, e um, a ocupar ocupei três períodos como deputado de Aruba e depois bairro em oposição

In questo caso, il politica che men. Promeco... No, no, no. Promeco yeah. me di niente a familiare direttamente di politica. Però, come studio, di statale na Hulanda, allora, come ben back, tautanete e discussione gotaotati e paubi hai a ruota, è interessante, però, non come penso, bai um, a lista, uh, politico. Yeah. So, redibara, tra, di cerca con signor Cruz. Ave, di Aruba consagra come sa che in

Antón Paparone viaja Movimiento Electoral de pueblo a 30 a gana elección landslide. A uh, Manipalam está em 13 de agosto de 1973. Agora, o mapa Biden é o governo. O tempo em discussão para a sua estrutura estatal, nós pensamos que era governar os países com os mas, rendimentos, mas sempre a discussão estava tá, com laço direto co com a Holanda. Agora, o mapa adianta o na em 1973, o mapa começa com um programa de descentralização. O que, que você está? Pouco a pouco passa poder para Aruba, de modo que, no final, com a boa poder de governo Wilhelmstadt, vamos chamar de governo federal, então Aruba está governando com o laço do Direito de Holanda. O tempo é uma um, vida de deputado, me decora, na em 1975, então eu virei o primeiro deputado para Aruba de estrutura estatal. Então, nós começamos a organizar, não nós que somos governo de antias

então, assim, eu me envolvi, meu mês, diretamente com a estrutura estatal para o Aruba, e preparação nossa lenda. E departamento na Aruba, Direxi, de, de Haven, que vem com o Tau, tem uma tarefa e assunto constitucional preparar para Aruba, quando você me o poder, quando você preparar para Aruba Biden, os Estados, essa parte. Então, ao final, um, bom, não se chega a. Lá me põe assim: um referendo para a em história do Reino Holandês. Aruba é o primeiro país e é visionário da Autobetica Cruz. Me recordo que o viagem de Antias foi de infeliz memória do Sr. Juancho Everson, e de nenhum valor. Holanda também. Mas nós chamamos de um referendo consultativo. Suíça é o único país do mundo com uma Constituição, que agora tem um tópico difícil de consultar o povo. Uh, Nós somos a United Nations, agora com a delegação, de delegação é a United Nations, nossa própria comissão de decolonização, nada no nosso conselho. Ora transcript: Ou um referêndum consultativo. Bota o povo para o povo, bota de uma estrutura, não está contente com ele. O que você pode dizer? O que final, pode dizer? Afinal, a vox populi, vox dei, povo está decidida. O que você está sendo malo de estrutura de island O Não, é problema de outsinging. Bota eleição à noite, mas não tem oposição. É problema de Jesus. Porque Corsou, su partido não político, bota forma com a Aruba um partido político na Aruba Of Bonaire Saint Martin, Lagabo cabo afou me ap a saca quase seis assentos... me recorda... corda na setenta sete, nosso governo lá cá for de governo, até ora que balbo também vota... vota, boti maioria aqui na Aruba, A de desejo de pelo... boto para fora de governo, pero Estava legal, que estrutura Estava de bisco aqui, corrou de onze assento, Aruba oito Roboñero de um no I. S. Márdenio, então nanta outra forma cobierno, com um partido minoritário na ruba off na corção, me tocara quando o dia doutor de infeliz memória da coisa como se quero foi cobiano e com um partido na ruba que tá ganhando, lance lá de tempo e ppa nanta forma cobiado. Então é coia teria se assim não houve discurso aqui na ruba nos países atende estrutura aqui não se bobiva de enje, então não se vai poder abrando. É referendo aí não se para o nosso futuro, que é que nós queda de antias, qualquer coisa que vem em cima do pafô da estrutura atual. Então, nós ganha o referendo, a mita deputado, que organizar o referendo, bem nós ganha o referendo com 82,5%. e então, essa é a base. Independência tá é outra logicamente, escuta, é uma boa pergunta, Vamos mire uh, aqui dentro. Uai. Há mais e grande admiração. Para para nós e cada um país um libertador. Agora, conosco, como você Aruba, conosco Antias. O político está na na Holanda, me partido separatista. A diferença entre o AVP está a e o AVP a lucha dirigente, para o Salif, Mas tempo é, palavra Robés, separação. De estrutura de mundo e de colonização começam, se você separar o é Basco na Aue, vou para a Catalunha. Na Espanha, sim. E hoje, bom, não tá aí, se você não tem cooperação, nenhum país reconheceu. Passou, então, se a Alemanha reconhecer Friesland, amanhã a Alemanha, qualquer outro estado quer separar. Então, o país do mundo, a United Nations, que não tem nenhuma soste na partida separatista. Então, o que Betico que Ele vai na resolução, não é para mim, de cinco, de esquadro, da United Nations, que, se você tem um país, se você tem um território, você vai usar o um self-determination right o um direito para determinar o destino. Então, a base de sei betico que você Bueno, nosotros somos independientes, nosotros somos miembros de la Socialdemócrata Internacional, nosotros somos en Londres, nosotros somos en diferentes países del Caribe, de Latinoamérica. Entonces, así que nosotros somos en Holanda y políticos que no podemos oponer. Paso, ¿Quién postró, van, nos troca con un pueblo y el resultado de la elección y un referéndum? Denos man, conosci presentare il risultato, tanto nel governo antiano e nel governo di Rolanda e nel mondo, gente, con il popolo che non ha queda di Antias e Gesù 8. come domanda non solo. Essa è la differenza con Dico a questo vai a Tamerana. a te, usare l'indipendenza come strategia politica. a se noi um, vai Venezuela, pedi no? a Venezuela, è per non Input corrected: Antias, in tempo eh, Rubiano stava a vista comune, salve poi Corsò, non Corsò, Cubiano di Antias, politico di Andi. Nanda bisabu vota separatista, passò amanhã, Estado Falcone, tambè che separa for di area federal. Ando, e seita una strategia, cu è eh, grande non, den AVP non può lograr, passò nahi a na manang separatista. Mas também há a acusação que não usa o discriminar, nosso contra-corso, não que separar. Ninguém Nenhuma gente não pode oponer nós mas agora conosco a nossa BINI, que é exercer o direito de autodetecção. Para mim, esse o a ter um logro mais grande para nós, com o desfecho da BINI de estúdio em agosto de 77, na Alagadão, sobre o governo, com o próprio nome e a história. O governo organizou a a manifestação contra a decisão de a larga maioria do povo que não respeita a sua elegância, foi o governo. Agora, há um distúrbio na Rússia, há um comando, nós vamos cursar 20 de abril de 1978, nós vamos um protocolo. O que é a base de protocolo? O tanto governo antigamente de Rolanda reconhece que a Rússia tem o direito para determinar seu próprio destino. Havia uma comissão de reino com a metade dos membros do DG e tu Partido Político com a de parlamento dos membros. Nossa trajetória de a de Aruba. Havia a primeira conferência de mestre Rondô com a metade da TEI e a metade da ETMP. de Aruba em 1981. Então, Holanda ainda vem com sua veia com essa técnica Aruba de antes A Holanda visse Aruba, a primeira viagem história e político de Antias, me terei que o direito de auto-administração, mas vou não exercer ainda. O tempo que o Landa avisou a nós, que 10 anos para queda ainda de Antias, mas também um mecanismo não-overrulhado. O que é um mecanismo não-overrulhado? Que Jesus 8 não pode aruba. a Rua, que men, de sentido que... É político o Nandi junto com o Boné Sendo Não podemos deixar que o outro perjudique a Aruba. E não houve mecanismo, não há nunca. Então, ela teria mais discórdia do que ela teria tranquilidade. Então, agora nós, a Boleba e Gulanda, uma delegação de parlamento, me dava até para setembro, nós saltamos, mas não avisávamos no início, artigo 26 de Ailand, a regra para... Não se vai defender, não se interessa. Então, agora vem conferência de um, mês, rondou um, de 2, não é? Não é para inaugurar a ah, assim, okay, Aqui não o governo holandês está dando a rouba 5 dias para hum. reunir e tomar decisões. Aqui está o governo de Lovres. 5 dias a hum. raia e dêem 5 dias aqui. O que é que é isso? Não me dão um stop para mim. Ora que com... O é resultado da conferência de Mestre Rondô de, Andor, de 81, de janeiro de 81, a fracassar, havia uma comissão de 7. Então, a Rússia estava em feliz memória, estava e Henry Cruz, que estava também na estrutura estadual. Não a preparar, junto que de outro e de Holanda, já, com o de Otávio e Rolanda, com o passar a fogo. Eh, eh, o Boso tinha uma conferência de Mestre Rondô com sua conclusão de fracassar. A base de seis, nós vamos é lançar de Aruba. Ame como deputado e danke Deus, é tempo de nós estarmos reunindo apesar de diferença no um grande político. Então, lançar de Aruba, atrás de um mandato

vou poder independente se vou puder bloquear vou ter poder independente então a base de sei nós vai conferência mesmo serão dois de setembro e três e trabalham preparativo a ordem assim por sei levers e me devi sabo na minha expressa e me tava o da hobby bom amigo com me atira admiração e reconhecimento não um pá um dia político na mais grande co ama negócio já conhece o Ruth levers e a ver de feliz morrison o diante conhe hein da nós Uh, ...al grano... ...discussiona... ...lhe eu pessoal, ah, eu tá conhecer para um copiado de... ...não dá o não nonsense... ...lhe ah, sim, ok, ora me vai... ...aqui tem um problema, ok, bom... ...com grande, então, ok... ...com o Abu que vai, a minha não vai, ok... ...me dá uma é margem aqui... O vale, senhor López... ...a ah, usa... ...conta-me isso, é... preparativo de comissão de chete. Como base, sim... Sí. ...pero, sim... Sí

de auto para determinar o seu próprio destino. Então, o senhor Ruto Leopoldo, mas era Antías também. Eu digo Antías também, mas Aruba também, saiu e fez a conciliação de Antías, porém, mas o Bolsonaro se comprometeu para reestruturar para sobre me recordo, o senhor Arubancho, e ele se abriu e se e Aruba e Antías, ele de otro. Entonces, ¿qué cosa de Ahora, eh, señor Rito López, como un político, para mí, estratégico e inteligente, eh, no, antes vosotros también, vosotros, porque eh, estructura con vosotros va a reestructurar, pasa más poder para Islandia, de una nada más margen de libertad político para gobernar, lo cual uh, uh, no de uh, para lo que trata antes. aruba sí, pero magistralmente, ahora con O Sr. Lúcio que da fuerza para vai mencionar a fecha, eu vi que precisava, a gente a única gente na vida, na Aruba, que está até é momento supremo para Aruba, da hora que tudo que pega, ali bem, moneda, me recorda, passou, o Landa, que era uma nossa uega, para sair fora de Antias, mas queda que moneda Antian, então para bem, solamente somente uma separação separativa de bens, a nós missão, não, nós também precisamos, nós decidí e tem o senhor daniel nosso experto nam uh, bem útil do nós uh, para preparar para nosso próprio maneira constituição também claro abliv constituição também uh, logicamente a mim estava eh, deputado coordenador para executar eh, e eh, eh, tenho interesse muito de uh, construção de abordando eh, me, me serve para preparar uma construção o lande que era um nosso húngara na conferência mencionando para antigos um grip a riba ainda o Aruba está aí os status à parte. Ele, mas ele é de que é quer a própria moneda. A Ecosse virou uma discussão muito forte. Então, agora, o senhor Lopes suspendeu a reunião. Ele chama dois gêneros de cada delegação, um pequeno comitê, não sei mais. Então, ele tem, okay, ele força nós, ok, é de cooperar, mas é que é para nós marcarmos mais em uma de independência. Outra vez, a terceira conferência com o caberão e Luida, o nosso bem mambachi. Antes de agora, nós, e a gente feliz, senhor, repetir, a estamos de acordo para nós virar independente para o mês de anual de 1996, que estava um eixo delicado para nós, para mara um povo sem um referéndum, além de uma fecha. Mas, magistralmente, é repetir, a gente falou para o senhor, ele disse, ok, nós virar independente 19,94, dois anos para o meu Estado, essa parte, acaba com os vidros independentes, nós organizamos uma conferência de evolução. Todas as conferências para mirar se si antes a reestruturar e a posição geopolítica do região. E dank a Deus que eles acessem, a nossa ganha a eleição em 89, mas vai o Parlamento na meia-noventa, e o Parlamento unanimemente do o mandato, mirando.

danta parte de uma totalidade digo né ok se o Landa notou de uma aruba garantia e mirando o que que passa no Suriname em e o Suriname vira independente numa forma irresponsável não ordenar, não ordenar, não da vida maioria compra a nossa aruba no a aruba vira independente então a base de sei o Landa vai de acordo para vir uma conferência então há logra Vai rolando, saque fecha de independência, mas manter assim o direito de autodeterminação em a estatuto. Que se um dia o povo aqui que, si que vive independente, vamos ter um referendo contra o povo, então vamos ter duas terceiras partes no parlamento. E tem um logro grande que a Rússia é o único país do mundo que está regra que se si é que vive independente, o povo está determina. O 12 a ser parte desse parlamento. Algo opi, que eu vou dizer é bom para segurança e tranquilidade diante do povo. Dizem que nós estamos aqui, o senhor Oliver, agora que nós chegamos, na ano de 1985, mm. na véspera de estar a parte, o líder de MEP, que em paz descanse, o senhor meteu cruz, está acidentado. Dizem que nós Continuando com nossa entrevista de dia para hoje, nós estamos chegando no ponto, nós estamos fast forward 1985. Aruba a preparar para o ano de 1985. A Aruba está preparando para a fecha aqui. Está eh, batendo um ano de 1985 de preparação. E, um, dado momento, no final do ano, nós estamos hoje, dia 29, mas...

Ando e lëbisami kjer e kjerë hasi për përshonën e tempoj për dosë hende uar do konde kora. Ta vëta Hendri Kruz për su rol dhe në strukturës të talë i mi persona. Ando e lëpun të rami unë par di informashon, i di glansu, mi të korda më në di e gjave glensën, i uakoj telefon, e të papi hopi larë ku hende, për të pun të kjente, të rimpans në kjete jama, lëga ta vëta avetim felisim e rebedi Kruz. E lëbaj korsohën, anto... Um, a notte, non so a che ora è arrivata esattamente, ma mi sono accorto, sì. Con mi sono detto che ci sarebbe una settimana 8 ore per arrivare a Giove. Non è duro. ho avuto un amico grande, mi ha Mi ha detto che mi stava cercando casa, no? che un accidente.

Grande para o outro bitico e agora me está referindo a referendo. Te, cor, não, sou o ordo, hari, tem me corno seu ordem, Rari tem que ter referendo. Holanda, quase 30 anos depois, tem de um referendo. 5 está dentro da de Constituição. Arriba a é Constituição Europeia com o governo a perda com 62,5%. É, eu quero botar uma nota tá, saca de osso de Constituição Europeia. Eu yeah, yeah. né, Corso boné tudo a tener referência despedimos então mesmo que tenhamos sabido com hino com bandeira a verem feliz senhor eu andei eu disse ah barber na banda boa da metin bandeira a ver corso alto e mas porque não há muitos querer com um personagem opí grande com lamentavelmente não a mira, mira nem um dia disso se passou perdi mita outra na eh, um, na waf di Aruba e eh, e eh, mi diga com me senhora você eh, bang eh, na oficina de governo, caminha a bandeira de Antias no ar do Bahá mm -hmm. e a bandeira de Aruba momento, mes, no ar do Subi. No momento, nós mesmos, nós estávamos na altura de eh, acidente. Passou pela sociedade, so a noite, e estávamos lá, atendendo a gravidade de nossa distância, com o batismo, com o acidente. No momento, nós estávamos na delante da de, oficina de governo, mas a maioria de gente vai, um, hopi, hopi política, a brincar com as coisas que estavam um no momento histórico, como não queriam perder. E nós estávamos na ora ko e bandera di antia sta baha e bandera di aruba ta subi e eh, mi ta kwarda kla, kla e loads nang e barko nang di loads e bin para den waf antopita hos di awa ta manda awa den halto ta to momento historiko viru arte bai halto pero ne mesu momento etaba to momento ku pa bo persona i pa map perdendo a eleição, por meio que o 30 estados Parte em tanto momento, difícil. Não me... Me quer raiar de boa pessoa, com um papo, um anel de berco atrás, tem a comissão aqui, e o momento aqui que torta a outra pessoa, tem que torta com uma difícil capacidade, para o momento que que também um logro vira realidade. Não, me tem que dizer, tem um par de coisas, sucesso, com minha admiração grande, a figura e personagem grande, curioso, não se meticuloso

para que o povo decidisse que o governo fosse para o ano de 1986. A Rússia é um governo com o desejo de povo. Lamentavelmente, o governo político é o governo da Rússia, mas a refineria também por para um motivo econômico. Aqui eu vi um bioma para a história, para o que a refineria vai fazer. me envolvi mais a refineria, a minha história é a história, a minha nota é de engenheiro, mas a realidade econômica é a refineria. Lago tem um netback deal com Venezuela. O que é o netback deal? A Venezuela tem uma Exxon petróleo hopi barata. no é preço de mercado. Então, a diferença entre preço de mercado e preço, Lago, é invertida em in modernizar a refineria. Para hinka um flexi na Aruba. E flexi é a base de renda de acordo. Com o Pernas na Rotterdam Americano na Rinquena Rotterdam Um ano para mim Lá nós, refineria Praticamente em nota estamos Para flexível competir com o mercado Lamentavelmente A refineria abençoou 31 de março de 1985 Imaginamos, nós buscamos A EMAF, o aqui Para fazer a medida, e nós temos O nosso plano de -sa saque -si, Para preparar para eh, pa tudo disso Voyamos a eleição, 22 de novembro de 1985, com a refineria será, é tempo que, pelo menos, 3 para 4 milhões então, a defender, direto ou indiretamente, a refineria. Nós temos um solta de nossa vida em eleições. Me é para perder de, de dia 3, não é para perder 5 assentos, ou não é para perder imposto de solidariedade, baixo salário, não será isso que adianta nada. E agora que nós perdemos a eleição, havia um colisão tem de, aqui, de quatro partidos políticos, tem

Uh, mi dicono, però, perché aiutarmi aiuti? Mi dico, mi metto una mappa, e dico, mi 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 un mi dico, dico, mi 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 Ela pidi pa pa tumama over e diya Pero niyong, bon, tin hindi, habi din filis mo, damas sa, tin sa, pero nuk ela bisi publicamente pero eto wata kla pa politika. Anto, mito korda, ela wardo invita Estou ah, tá até bom me avisar aqui para a história. Pessoal, tem gente tá papo, que tem rivalidade aqui na Rússia, não? Tem coisas que eu vou te perdonar, mas tem coisas que a minha é liberdade nunca mais passa. Então, está um pouco é decepcionante nós. Pus, para nós. Pessoal, vou perder um assento. Vou perder dois. Pero cinco da um sota fulminante para a gente preparar a essa parte, que a luta dia e noite, para o referendo. Coisa... Que vem. Para mim, um povo, mim, não me chamam de gente mal agradecido, mas não reconhecer nosso corpo. Há um dia e noite, minha família vai preparar preparada a estrada essa parte. Eu tenho um polista, um pastor, um polista, não que vim para Aruba, polista que quer diante. E não por motivo contra Aruba, por motivo de placa, é ampliar de Aruba.

ariba mimes mes pa politika pero tambe pa ko hindi mi mi, mi, mi se di kurson ko i esa kita di tur politiko oro bota den function bota gana election ya yeah, bota ay dia no tema ibite kere kita paso ko no sur politiko pero ay hey, e pueblo arubiano a demonstrar y me puse... con crítica con su materialismo que me, uh, si me pongo primitivo cos me pongo hasta el copa me, astalco, babu, me cubo pero uh, lamentablemente y me murió para mí hubo y con dolor de su corazón para un pueblo que la atrapa su himno bandera ortografía su estructura vos aquí cotabu te y pueblo trae estructura para uva no se busca una compañía digolando Uh, quanto ao ministério, você butin, tem que preparar todo o departamento de Cubiano? a somos o único país do mundo onde você tem Cubiano de Antíias, você tem eilandes, você tem eilandes raças, você tem pessoas de colegio, você tem lands Rincanã tem outro, me acorda ainda e yeah, ora como é para vir impopular com nós uh, a perda da eleição me acorda tá, tá, tem 22 de novembro tem 20 de dezembro preparar o Pico me acorda sindicato, não, lá que copa é copiar no novo por exemplo, SBB eh, separação de bienes cubanas, lá que não é copiar no novo, e assim na no nossa 30 estados, a parte, toch relativamente buen preparado comparado con lo que me mira antes después con Nan abir autónomo pero con base problema toh de relación y, y rivalidad que estaba teniendo partido partidos políticos joint Force contra Map tanto PPA ADN AVP y uh, PDA,

Error histórico de nosso governador, com o nosso mesmo número, Abedem, Felício, Felipe e Teutrom, e não nem invitar a nós. Agora, bom, agora tem um resultado de eleição, vou te invitar todo todo partido, na Miranda, tu Tucaminda, que você pensa de uma formação de governo, que você pensa? Nós não a nem o invitar para sobre o governador, sua expressão, tal, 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 com nós, é partida na Bisa, com nós, não está atrás, com o não tem nenhum interesse para o Papi com o MEP. Uá, pensei, a ah, gente papi, que tem está papo rivalidade, não? Tanto é que a gente na vida, mas não tem dúvida alguma. Uá, esse é um preço para nós votadores. O MEP gana a eleição, não com a maioria, mas com 8 a 100, perdendo 5. Tomando roupa e medida, com o Lago, será? Vamos se ter respeito para o Betico Cruz com me o co MEP? Ainda não se 8

que foi boa reflexão de Tabata, líder do governo durante nosso período. Dicon aruba dentro do status a parte ainda nota estável riba o pilar econômico, financeiro, social e político. Ah, bom, você mira para lugar com um isso chiquito, são são 20 mil pessoas, dependente de turismo grandemente para a sua yeah. economia, um governo tão de com na boca nosso problema como país está com 90% junto mais de tudo nos gastam como país, gastam permanente. aqui como me querem botem um 50% do bairro a montanhar, são o salário e depois para de infraestrutura. aqui como botar aí botem um aeroporto, botem um barco, botem um tour, um hospital, botem um tudo grandes o problema está com o dor de nós, o desenvolvimento. E estava tá a placa de ajuda para o desenvolvimento. Nós tínhamos um, um desenvolvimento artificial onde o Rolanda estava a tomar tá um projeto grande para o Rua. E isso depois. diz parte é Não, ele vai paulatinamente, pouco a pouco. me recordo, eu sou o Ecobiano que vem depois de mim, afirma para terminar ajuda para o desenvolvimento. A nós sempre a tá bom temos uma relação de Israel, com a placa. país tan da outro. si você mira com o Japão, com o mercado para falar, agora com as divisas, agora com tinang problema de, di placa, você uh, o so, eh, de mundo de dependencia. Si mira awe, Aue, o nosso 30 di de, de estado de Tem algo positivo que toma lugar e desenvolvimento do de país? Quanto é o maior logro? Não, que era o maior logro, com a más grande, como está atento, saca e fecha de independência de una aruba. Se você quer, se si você saca e fecha de independência, aruba viria independente na 1826, a luta onde não está a ver diante de, de Venezuela. Para mim, eu quero o mais grande e manter o direito de autodeterminação sagrado para um povo viria independente, não é um irresponsável, mas. ऑर्गेनिशा ऑर्गेना इनफोर्मा रेशमोसाब प्लान से साई तो प्लान को मात्र अ ...100 hectares de infraestrutura uh, para entrar Aruba e container uh, uh, ...preparar toda a estrutura para Aruba, que men um desenvolvimento econômico uh, para a abertura de tempo uh, um, de refinaria, centro médico na San Nicolás, que men tem projeto, pero pámita vai importante tá, não vira um país, não os próprios governantes e os próprios institutos, não. e botem um copiar como se ordenar, organizar o país e legalizar parte legislativa com o parlamento. O que começa a dizer? Se, Não, segundo me, um, segundo me, a Aruba Awe, com eta, é órgão de controle, é instituto na Aruba Awe, derrubar. Tem medo de dar uma boa opinião. Como experto, para sobrar, vou ter medo de perder uh, o um, trabalho. É estrutura entre governo. E o parlamento. E, e, e tem uma crítica que não no, con tem controle? O parlamento não tem função de. Não me vai para cobiar, o governo. Ou seja, eu tenho uma questão de 4 bi. Segui-me. Para mim, não está em processo de Responsabilidade coletiva com o Zahabar. E botar um órgão de controle. Tempo que se botar uma decisão contra o interesse do estatuto de antias. E por o

o problema ng grande aki na aruba ta, din eleksyon i economist as kibiyak ki dia, politiko na ta priminti hopikos, kunan sa, kunan no po kumpli kunin. Una vez e de gobyerno ta bin epresyon di pueblo, paya kumpli kunin. Anto ay nanta bin e, e problema, Nosso país fó, o nosso é um país pequeno, que está para fora, fome e está tocando o voto, que está em missa e está tocando o voto. O país inteiro é pressão grande a nível político para cumprir. E o que está étnico cumprir é, é usar a placa do povo para o clientelismo, para que poder para pa, uh, satisfazer. E o é problema grande tá? mita mira é a responsabilidade individual tem ministro não por corresponsabilidade individual e lá cá a mim é bom claro é o presidente que tu agora critica não tem tools nang para controlar os ministros nang por isso nós ministros nang tem responsabilidade individual de momento com o parlamento aprovar o seu ministério o seu presuposto ministério está claro pior agora que é envenena mano então há por exemplo um ministro tem 80 milhões para raciocinar e desraciocinar... e não tem nada de... de uma conta para nenhuma gente... e não tem nem controlar... para centrar a conta de ensino para o que eu me convido é que isso aqui... segundo nós, mas se cambia... a estrutura benedera... do parlamento... Sí? não, não, isso é aqui para mim... o reglamento de ministro da com o ministro presidente... mas se mais poder... não para dictar, mas que verdadeiramente... que tem instrumento na sua mão

e e a boa eu tenho não, mas o a democracia é um preço, eu tenho para um preço. o problema está com nós como político, Populistas tá populista, Ture, não laga entendeu? É, é, porque a votam se metem um homem bom estudiar um senhora bom estudiar um, um frau é me acha sempre outro ah, mas de uma pequena tapa pia, minha da sua Santa Grande. De momento, botam ir em merda. Como vai biso um parlamentar que está um, a dar o direto, ah, botam a campanha oficina hora dia anoche. e noite. E tem que prometer gente e tem que bis aqui que está para fazer. Manhã, e tem que cumprir to. Vaca. É Nos... o parlamento também. Não, é também o parlamento, porque é obrigado ao copiar. Porque é tão põe a copiar. Al, al final, nós tem um parlamentar de democracia. Nós não tem a república, a mane Venezuela, outro lugar que eh, o presidente está determina a gente viramente na rua. A que me dá que era que tinham o picos por melhorar. Prometo maneira mais O Cambio de responsabilidade individual põe mais co coletivo, pelo interno. Para Parlamento, cada tem que queda responsável eh, para o seu presupuesto, mas não porta assim, assim que a man abrir de momento que o parlamento aprovar as pessoas ando parlamento é um processo de educação e de presidente de parlamento Quem é que um presidente de parlamento te permitir uma un reunião onde é o de berto atacar de outra reunião com que... me deimar um ano botar tá, papel de anterior botar papel de isso não o governar aruba pero a nossa última o de impulsion de em passado cubano por referir a nenhunha de até que se é não tá presidente para defender isso mesmo. Eu quero que o Regulamento do Parlamento também me sobe a cambia. E mim não tem uma solução na mão para isso aqui, igual. Eu trago a lista de minha vida: de estresse. Se você tem uma queda três semanas sem dormir, eu quero que você seja líder político. sabe aqui é difícil buscar uma um rende. Que número você tem? Se você vai dizer, campanha, eu vou pôr um documento. Output transcript: Andou, a voto, botai a 30 andando mata a outro. Botai a 29 partido, arriba a lista. que Não tem solução para eco e fácil. Não estrutura ta bisanos que se não go hai voto, não vota douta, exigir para não virar. Menes, me ti seguo que o senhor Maekeman quer cambia, mak ou meneser. Pero mirando que meneser redoblar o voto. Ya hai a voto, pae vota donem, se é cambie e ta perde eleitorado, e ainda nem que a bem. b. Quer ver? Lo que bom mestre haia, ta de um parlamento, um presidente o da Água tem o topico tá talcos o refinaria bom o papel de uavo o da papel é riba a refinaria bom o e outro co o personal a o da guia erronhão se a o da gui botin ture Tulsa dentro da parlamento Uak, bota, bota aqui na rua para a gente. Bota, bota, claro, assim está é populista, mas botou para um partido político. o partido político tem um programa. Que é tá, espero que cada líder político. Um, um, mira aqui o pueblo, lo que o povo escute o que o povo está papia. E o que você pondra a mim que tem um dolor? A mim não está a reunião de parlamento. De vez em quando, você quer a que, uh, que tem de João Alfredo e a garota me Você considera que nível é barra? Para sobrar a defesa, tá, que hora um coco caiente, um tópico sério, você tem que ter atenção para atenção do povo. Há tempo, para a não connovo, papia. conhecimento noti nivel, bisa nan kita ketu. bingko ko argumentu wa. Amami ta bisa tal ko ta bon. Abo tem visto que te falou, que argumento que te botou, o há que discussão na gulamba. É parte personal, lo queda sempre, pa so, o que da sempre passou a acting gente, não anota gosto outro, pero é sei é guia de apresentação. Sei do teu suposto tá suposita, é conteúdo completo de um dissertação em parlamento, é caso mesmo este guardo apresentar. Para mim vai um tiki mais adiante yeah. para nós vai ir para a parte uh -huh. final. Há ah, hoje três estados a parte de um reino, nós tem corção. Nós temos St. Martin, nós temos Aruba. Do... Tur 3, ah, é, and Tur 3, Corsava, ah, St. Martin, ah, Aruba, ah. O que é errado? Como é que está? é que está? Como é que Que está fuera de um, otra orientación para lo que es el manejo financiero, no nos hagamos problemas que dura demasiado. No, uh, me, me quiero que el problema está que el gobierno, mi nota para San Martín, que es el arroba, y debe ser mucho grande. Pero el sea, gobierno, no te llamo me, nos, me ha partido de medida. Mil viajes mi toma e medida, pero un país que indicador, está en nuestro favor. 43% do nosso GDP na DEB. que men, de cada um florim, 43 vai para a Debe. A tá 8600, que é 86 cento com o projeto de grande grande Orqueta, maneira hospital, Green Corridor, Avenida Guatifas, ele bira 75%. Que é bem a governada em DEB. wak e governante não actual, o futuro governante, de um futuro, me é se posar, boboschaí problema, assumir a responsabilidade. Vá, ora botar governar não está para corta cinta só e tira discurso e culpa outro gente. Bagane eleição à noite, governar o país e governar tem que ser impopular. Uh, governar onde um jovem escolgo está parte mais angolso, pe muito chenang para ter nenang tranquilidade, ora está pápe de classe, anti coda na boca. Governar é Assumir, aceita é o nosso problema com o clientelismo, e medo de perder voto, a ancha, porque é de grande, que é e ancha para que a gente tenha coberto, está grande, que a qualidade de governação está para atrás. Logicamente, passou o pessoal é bota é problema. Uau, quanto tempo botou, por exemplo, botou CFT, a visa Aruba, ano passado, o primeiro reporte, temporizou o projeto na PPP, projeto maneira Green Corridor. Output transcript: O acordo firma de SWI. E DFC também é realmente uh, mais grande. Nós, em dois anos, discutimos se também tá é um, um ABB, sim ou não. Pero, tanto, pode aumentar, se ser feito. Queres, é mas, antes de tanto, o aumento de BA7 feita. Você quer dizer que a FTI está bom Escuta. Se o governo é não é governar, outro tem que ajudar? De maneira, uma expressão que eu guardo assim de um parlamento para a cotaria general. Se o governo, no pota, mi por eso, a mí te contento, a pesar que te así me doló, corre ahí no, ta, ta intervenir. Pasó uno no solo va y uno no solo va para político no conota asumir responsabilidad. O, no si mucho deben bono por casa placa uno tin y un proyecto meseta duradero que yo acudiro. No si mucho proyecto a la balaguere, cu tores espératme di Santo Domingo. Obra obra, pero un detrabauta y y kent kent que te que te isso me Aruba é parte que vai vir a Rubi Grande para Aruba. Imagina o Aldrich, tem um vídeo tem que obviar, não se paga 90 milhões de interesse. O original chegando 12 milhões eto irmãoso. Que men, um 20% em vez dele. De boa entrada tá vai pagar interesse, é a flooring. Que men, não os problema tá. Ba't ako sila ko bukobiyaro da e na dating kurang baha e baha ang aflaw No, lo, kami bisa ta la kami no Ibahay gas lagami kami no bisa di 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 kurang e tabo men se pa is e ora abo ta den kobiyaro hasi ekona non sa hasi ekona bo, i, i, bo ta pera eleksyon no lo vida, ora non sabihin ko BBO ku ta algo bon paso BBO tu rende ta pagyeli 3% Ulanda ta kasi 20% eh, Colombia 16% BBO tava tentando controlar o ambiente desse país. Turhende a pagar e passiar certo com passiar toco no tipo BBO, para lá o valor demonizar. Anto problema desse governo atual tá, ele é demonizar senhor porque messe do coneu outro vez, messe messe mesmo um baco urique, eu te digo mais grande, você deve ter mais grande. Como é logo é o que me disse tá, nosso problema tá nosso

Ser consciente que o Nanda Laganosco O BDB e que o Nanda se governar É país que é tempo de corta cinta Populista, entende bota querer com tempo, a mim também não é especialmente Tem tempo pra cá no dembário Tra-me, te tra-me, cada um entra na maneira magana ganha a eleição, caba Next campanha, me trabalha Se me trabalham, te volto a reconhecer E te enviar para o trabalho A mim te quero, tá bom?

então, eu nabo um mandato e vou poder permitir mil e um coisas, mas tem um que copiar o se o vice-povo Agora eu que eu vim para governar, e governar também, eu que a gente usa todos os institutos em bom sentido de palavra, e pedir para povo compreensão, explica para povo para que o Botajás algo. E é algo que o Botajás não pode é ser culpa de outra cruz, que havia antes.

per la refineria, Berger Consultancy Group di Germania, se onilo su un ango in persona, e andano a analizzare tutte le gilda, l'intera refineria, la sua struttura, la sua condizione. Non avesse un'unico forma che la refineria che può sopravvivere. da sevir a flexible, por é not a não non natural base, que nós não temos tipo petróleo, não temos encontra conta com o mercado, e me se um hydrocracker, um hydrocracker que traz bem botar trás todos os de produtos na moda com sitting demanda para fuel oil of gasuning, e não botar bem, e também nossa se pode mostrar para diesel para um diesel no bushet para para Brasil, mitos espera co, a reapertura, Uh, de the refinery, lobira algo, bomba aruba, pero me espera si... E tem um período, então tem um período e me seguindo um raio de cracker. Mm -hmm. Se si a refineria não há um raio de cracker, é um blender. Um blender que é mal fabricado, que traz de produto de Orinoco, eh, petróleo pisado, que é mais uh, liviano, então vai para Venezuela ou Corsal, então aí não traz gasolina e outros produtos. Si se você é esse, você cria muito trabalho, você cria muito entrada. Pero, Output transcript: Permisão algo com mm -hmm. nada. E outra coisa. Tor, me tiraia um pari eh, constraña na rua. Si. Tempo há, me tira de um governo, não? Mas páve com Maduro, tempo também nas eleições que na eu andei em Colômbia. Tempo que eu já sei lá que eu para nós buscar gás na Venezuela. E me porra raia gás, pera mi me me ser abaixo que o senhor Chávez firmou um acordo com ele. Bom, eu não vou a Venezuela tem eh, um.

A tal, eu não estou a dizer que o Venezuela tem condão de vida, depende de quem está no governo, o Rolando está a acto. Me que ponto, senhor Marcinho Fraga, é um político, mas, de com tempo, ei, botava até tem problema, se minel vai Venezuela para buscar gás para a refineria, de com a ave não tem problema, mira na Corsal. E outra cota, a menor seriamente, a refineria, traziendo para trazer uma companhia de Estado de Venezuela, com o seu dono,

o bo, bobo é um experto, mas o trechinho é inacetável para nós. O que é que eu estou interessado em sa. o que eu vou firmar e o que eu te condiciono? Nel o Diberto Bisori, a refineria se queda da maneira que está, então, o blender le e bira. fazer para a refineria de Venezuela ou de Corsal, a refineria para sobreviver e queda de volta. MSRAI é um raio do crack. E nota a mitabisa, a Berger Consultancy Group. E mitabisa, a mitabita tem dolona mi coração, de Adilco Valero, onde a companhia é mais on-80s, como Adilco ne de mi vida, que nós temos certo comprendimento, androcina que a minha eleição é de dominante. Dilma, guarda o resultado de eleição até nós, aí, Há um de dias, há um desconto de 76 milhões de clorimpe para a tradona, dá-lhe a E Valero não quer vender a refineria, pede o braço. clapa para a refineria, ela pede muito placa. Valero pede sempre muito placa para a eh, refineria yeah. de Arua. E essa é a tropa e venda. E se eu não comprei.

Adriente politica. política. Marisol López Trump, Judy Domi Trump, ela adriente politica. política. Nós temos Mike Eymann, que eu mais pequeno disse, Sigi Haney. Nós temos, assim, mais exemplos. Agora que Glamour está no parlamento, seguindo o Betico, vou chamar o Dangi, o Diber. Você está com ele aqui, ou P tem para futuro de Estado de parte conosco? Não, sempre não imitar ninguém, ser bom, ser franco, e, papi é verdade, Vai na margem da de realidade de situação, não permite gente, o qual eu não posso concluir, assim, não votar, que era 36 anos, e votar nunca viu de que e voto O povo aponhamos-me parlamento. Uh, muita pessoa que é mais hobby De minha vida e, uh, Para o que trata a estrutura de Aruba Eu não aguardo investigar Nunca para a corrupção, para nada E não toma nada de nenhum comerciante Que amanhã tem que me pedir por favor Porque isso aí dá é um problema com os cinco hobbies políticos Nunca de minha vida Eu aguardo interrogar Para nenhum coisa aqui na Aruba Ser um político

estude o documento, suba internet, busque contra a gente o que você não sabe. O problema da que gente que fala com os cães. Deixa eu explicar uma Dia de um país, você vota para quem votar? tudo custa, vai com que aí é o nosso problema. Abo me a bota pe bom expert qualidade e não tem barragem. Quem é um grande com drenta política, o ac pode ter um barragem. E já é noto um casualidade. É tem realidade. Conosco se um e vários se um não drenta política. I botar isso aqui. Lógicamente, o ac

Essa é a política. Eu vou começar a conta para o Conta como um grande e mostrar que você é um líder. Que... Botaria bota, de bota, amigo dentro do AVP durante que você o governo? colombiano? Escuta, essa é a falta de gente. Agora eu estou reunião de parlamento. Agora, eu falar, eu tenho que buscar um

e botar Boata papia agora está necessário bo, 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 botar também o teu amigo amigo néné sempre com Duque um, um, cruz marco cresce o Muri, um grande amigo de mim amigo sendo que também nós buscando conversar bobo atuar o momento com o governo, com posição do mestre Pabllo. Escucha, aí falta na Rússia. Yeah. Tem coisa grande, isso aí me gosta da tem coisa grande de governação, como você mestre Pabllo confia, na Rússia tem uma comissão de Parlamento de segurança. que agora tem treta grande, natuurlijk ja het koken, we laten die problemen gewoon weer elders weer overkomen. Ja, de klaptuko, we koning koning valt in Europa die ja maar, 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 ...je maar, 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 ku tamira politika nota panang bay busca otro trabaho pa ha si pusubot mo los tianos anos que escucho un bon di nivel tem aspecto não político de mamamento gay. Você aí toda hora tem sempre. Perde-se eh. um limite, que claro. Mas vocês um tique yeah. raramente. Ah, à mim sempre uso um jogo da política, se porque vai chelo. Uh, botinho com humor, botinho com a botinho com botres um tique uh. sols. Oh, é yeah. eh. eh, problema da hora é que é solta menos a outra, brinca mesmo. Mais coisas acontecendo. para o, meia retavo para beber, só para vou olhar que vou para beber para aí

Ah, tá bom, me avisar. Não quero que tu renda de AVP e me esconde, me apta de acordo com tudo o que te passa, não. Solamente bote uma disciplina de um partido, bota estima em partido, bota que hurt em partido. Então, é certo, é hobby grande sim na Rússia. Incrível. Com um renda que bota para um partido um, político é tomar de gente houve um conselho também na rubro um tempo me direi um cas me dizia me tata casique se tata também apto também não é lúpida a vendia tem casa é o É também a casa até avp por e um ano young avp que me

a mim que produzir, a mim que considerar, assim, deporte e ter um bom mês saudável. É uma discussão de solidarismo. Para que a mim essa coisa curva? Lá no Marduká, para mim, assim, menos uso de azeite, pagar 10 mil florim pra anha,

después, hoy voy a hacer mi experiencia informativa para el pueblo. Que yo voy a hacer un coste político, no tomar nada malo, porque yo soy política, pero política, aunque saliva feminina, nada, más nada, con el me política, que va a lagámico. Muy bien, me... me quiero agradecer. Okay, me quiero agradecer al pueblo también, en términos de comunidad, un día más feliz día de fiesta, pero un año de salud, felicidad. Eu vi de 2016 foi um reto grande para a Aruba, mirando já, que é o futuro da refineria, que é o futuro das finanças públicas. E nós estamos todos conscientes que a governação algo sério, responsável. E de um país nos turta responsável um, para o um, futuro do um país, nós temos que com o turismo nota é eh, única alternativa para nós. Nós vamos buscar mais um, pilar No passado uma me uma China, me fui Índia, me Brasil. Te que a nosso aeroporto? Mesmo para brinda nos, nos, nos possibilidades de expansão, mirando-nos educação, nos infraestrutura, nos telecomunicações. Quem vamos buscar mais coisas para Aruba e um, Cria um futuro para nós muitos, não é? a gente não tem trabalho, nós temos muitos estudos de exterior, o um, que isso nos brinda, não é? Essa é tá uma pergunta que nós temos, mas é linda, não é? E felicidade, o que você para o povo, não é? Uh, o que você deseja para o povo? Mas, em cada dia, reza a Deus para resolver o problema, é um parte espiritual. Mas nós, com um o nosso acesso com o e nossa inteligência, vamos buscar um modo para solucionar esse problema de país. E vamos perder menos tempo com o outro. E um de último mensagem: a minha roupa é a criminalidade que não rouba então é preocupação eu passou a criminalidade Aldrich não tem colo político me, me, É ladrão da tá passou a é que partir de onde ok me tomo arte passou a tá, não é tá verdade criminalidade tá algo e é preocupante uh, é e, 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 e? Um país que está vive de turismo, para mim coisa que o é turista está apontando com seguro. É o país A pessoa não lhe dá, não se empata a parte de competidor. Que é também tão um, um ponto de atenção, uma é roupa grande. Para a pessoa, eu posso dormir com uh, pouco comida, ou eu posso dormir sem trabalho, mas basta que eu dormir tranquilo. Mas não podemos me tranquilos se si, praticamente todo dia nós vivamos de um intermediário. Exceito es um custo que nós vamos trazer em 2016. A finança público amplia a eh, base.

um governo, todo um o movimento, um, a decisão que toma a tua gente está de acordo. Nós vivemos em mundo democrático. Então, se si, você não tem ouvido o PCI, nosso problema não é o que é da vida mais grande e nosso que é o seu problema de geração que está vindo. E o nosso desejo está para a saúde, felicidade, suerte, e que um, cada gente tenha um pensamento, um sentido comum de responsabilidade tá, vai haver outro mês para mirar com cada um podendo um contribuição para o país que por uh, vai de um bom direcionamento 2016, também para o período da data bom aí, bom 2016, bom, ano, bom, bom celebração de 30 anos Estados Unidos também ok, mas já, danke, já, me, também e a mim também é gratificante porque contribui Vai chegando há 30 anos, de anos da parte, e a gente vai lá agora, para Deus, para o nosso trabalho, e todos os nossos corretores vão ajudar a conservar, vão lá com bandeira, com hino, com ortografia, vão lá com estrutura também, e com um país, com um instituto forte, e com um governo e um parlamento forte. Então, a gente não está dependendo, a gente Traga para yeah, aqui com o nosso bebê amanhã. Obrigado. Yeah. Obrigado, senhor Nelson Odiber. Ex-primeiro de -ex Aruba, quatro vezes junto com nós. Há entrevista de dia.